Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam todos bem-vindos. É com grande alegria que eu chego até você para meditarmos juntos a Palavra de Deus. Palavra de Deus, que é esta seta que nos aponta o caminho para a eternidade, para Deus. Que bom se nós pudéssemos tirar um tempo todos os dias para rezar, meditar, refletir e fazer com que esta palavra se transforme em vida ao longo do nosso dia, nossa vida, na nossa relação com as pessoas. Por isso, muito obrigado a você que diariamente acessa, você que recebe a palavra, você que compartilha a palavra. E também eu tenho vários grupos onde eu envio pelo WhatsApp a palavra de Deus. Se você também gostaria de receber a palavra de Deus no seu WhatsApp, eu publico já 8 horas da noite, no dia anterior, para que as pessoas já possam ir meditando a palavra. Então, se você quer receber também no seu celular, eu mesmo envio para você. Eu vou primeiro passar o meu número e aí você preste atenção aos passos que você deve seguir, tá? Então, anote aí. Se você não conseguir anotar, depois você reassiste esse vídeo aí, reveja esse vídeo e você pode anotar com mais calma. 51 98233 2381. Vou repetir. 51 98233 2381, tá? E aí é assim, ó, você vai salvar esse contato no seu telefone. Primeiro salva, põe lá Marcelo Straight, que é o meu nome, tá? Aí você manda uma mensagem para o meu telefone, para esse número que eu te passei, e escreve assim: quero receber o Evangelho diariamente, tá? E aí eu vou adicionar você num grupo. Não é um grupo onde todos podem entrar, responder, aqueles que enchem o nosso celular de coisas. Não, é um grupo de transmissão, então eu envio diretamente para você, tá legal? Então é assim que nós vamos proceder. Se você quiser, né, receber no seu celular para facilitar a sua meditação, salve o meu número e me mande uma mensagem. Eu mesmo respondo. A Igreja nos convida a meditar hoje o Evangelho de Mateus, capítulo 14, versículos 22 ao 36. O texto diz assim: depois que a multidão comera até saciar-se, Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca e seguissem à sua frente para o outro lado do mar, enquanto ele despediria as multidões. Depois de despedi-las, Jesus subiu ao monte para orar a sós. A noite chegou e Jesus continuava ali sozinho. A barca, porém, já longe da terra, era agitada pelas ondas, pois o vento era contrário. Pelas 3 horas da manhã, Jesus veio até os discípulos andando sobre o mar. Quando os discípulos o avistaram andando sobre o mar, ficaram apavorados e disseram: é um fantasma. E gritaram de medo. Jesus, porém, logo lhes disse: coragem, sou eu, não tenhais medo. Então Pedro lhe disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ao teu encontro caminhando sobre a água. E Jesus respondeu: vem. Pedro desceu da barca e começou a andar sobre a água em direção a Jesus. Mas quando sentiu o vento, ficou com medo e começou a afundar. Gritou: Senhor, salva-me. Jesus logo estendeu a mão, segurou Pedro e lhe disse: homem fraco na fé, por que duvidaste? Assim que subiram na barca, o vento se acalmou. Os que estavam na barca prostraram-se diante dele, dizendo: verdadeiramente tu és o Filho de Deus. Após a travessia, desembarcaram em Genezaré. Os habitantes daquele lugar reconheceram Jesus e espalharam a notícia por toda a região. Então levaram a ele todos os doentes e pediam que pudessem, ao menos, tocar a barra de sua veste, e todos os que a tocaram ficaram curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos juntos
meditar a palavra deste dia. Meus irmãos e minhas irmãs, antes de mais nada, eu gostaria de fazer uma distinção nesses dois grupos que seguiam a Jesus Cristo. Um grupo era dos discípulos, e outro grupo é esse povo que vivia lá na outra margem do lago. E é interessante o comportamento, a outra margem do lago é Genezaré. O comportamento desses dois grupos. O segundo grupo, esse povo que vivia em Genezaré, logo que Jesus chegou lá, eles reconheceram que era Jesus, levaram os doentes até ele e Jesus curou a todos. O grupo dos discípulos, depois de viver esse momento, né, porque esse texto aqui é a sequência do texto de ontem, depois de viver aquele momento do milagre, da multiplicação, onde as pessoas ficaram satisfeitos, né, comendo, se alimentando, e Jesus também curou a todos. Então, depois desse acontecimento, eles vão de barco para o outro lado da margem. E Jesus vai até eles caminhando sobre as águas. E quando eles veem Jesus, o que que acontece? Eles acham que é um fantasma. Primeiro duvidam. E Pedro, inclusive, diz: "Se, Senhor, se és tu mesmo, então manda-me que eu caminhe também sobre as águas, assim como estás caminhando." E Jesus diz: "Vem." Olha a diferença da vivência de fé daquele povo simples, que vivia lá na outra margem, em Genezaré, e desses que estavam com Jesus, conviviam com Jesus, mas eram ainda fracos na fé. Por que duvidaste de Jesus? Qual é o vento contrário na sua vida que faz com que você não acredite de fato em Jesus? Qual é o vento que está atingindo a sua casa, a sua família, que está impedindo de você vivenciar a espiritualidade, participar da comunidade, fazer parte da comunhão? Aqueles discípulos de Jesus sentiram esses ventos contrários e ficaram abalados na sua fé. Nós também muitas vezes temos esse vento contrário. Quando nós estamos caminhando em direção a Jesus, nessa vivência de fé, eis que vem um vento contrário, que é um vento que seduz, é um vento que nos chama, é um vento que atrai, e nós acabamos mudando a nossa direção. Eu gostaria que hoje você pudesse colocar aqui no comentário deste vídeo: o que é que está te impedindo de você vivenciar de fato a sua fé? Qual é esse vento que sopra em você, que está impedindo você de reconhecer que Jesus é o Cristo Salvador? Qual é esse vento que te atrai tanto e te impede muitas vezes de acessar para meditar a palavra? O que é que te seduz tanto, que retira de tuas mãos a Sagrada Escritura e põe em tuas mãos qualquer outro livro? Pare um pouquinho. Se você quiser, feche um pouco seus olhos e faça a sua oração silenciosa. Assim que nós finalizarmos esse vídeo, com uma bênção, você pare um pouquinho e pense sobre a sua vida, sobre a sua relação com Jesus. Saiba que eles humildes lá do outro lado da margem imediatamente reconheceram Jesus, e esses discípulos ficaram abalados por causa desse vento contrário, e esse vento muitas vezes faz com que a gente afunde. Senhor Deus, envia sobre nós, sobre a nossa casa, sua bênção, a graça que nós estamos esperando e precisando nesse dia, para que nós possamos nos fortalecer na nossa caminhada de fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo e abençoado dia, e até o próximo programa.